o presidente boliviano Evo Morales, mais uma vez, ameaça o Brasil, dizendo que poderá invadir o Brasil e fez a opção de começar pela fronteira, vai invadir pela fronteira. Olha, a fronteira, nós temos aí o quê? O Mato Grosso e o Acre. Eu não conheço a tropa boliviana, mas eu tenho certeza que se juntar os guardas da FUNASA lá do meu estado, aqueles que detetizam mata malária, e mais os guardas da antiga Meshed, era uma empresa de segurança que tinha lá no Acre, se ele entrar lá na besteira de invadir, se ele fizer a opção de invadir o Brasil, for pelo Acre, já vai ficar lá na fronteira mesmo, não chega no restante do Brasil, porque isso é uma brincadeira, entendeu? Ele, para querer dar uma satisfação para o governo do PT, para o governo da presidente Dilma, ele fica fazendo essas palhaçadas. E isso cria um clima de insegurança, um clima muito ruim, até porque o povo boliviano é um povo hospitaleiro. Agora, esse presidente boliviano, lá no Acre nós chamamos, é um verdadeiro fanfarrão. Ele parece que quando não tem o que fazer, faz questão de fazer esses pronunciamentos aí. E ele fez duras ameaças ao governo brasileiro, que se houver qualquer tipo de movimento contra o governo da presidente Dilma, quanto ao governo do PT, ele poderá tomar providências no sentido de mobilizar o exército boliviano para invadir o Brasil. Mas nós que estamos acompanhando essa trajetória do presidente Evo, nós que acompanhamos o que ele fez com aqueles colonos, com o nosso seringueiro ali naquela faixa de fronteira, expulsou, tocou fogo nas casas, tocou fogo na produção daqueles colonos que viviam ali há 50, há quase 100 anos, as famílias, que ali naquela região de fronteira, a fronteira é aberta, é na selva. E ali, filho de brasileiro, casa com filho de boliviano, e vira uma família só. Mas aquela região do Pando, depois que esse homem assumiu esse governo boliviano, criou um verdadeiro terrorismo. E isso traz ali para todos nós, ali da região de Brasiléia, de Tassolândia, de Assis Brasil, na Tríplice Fronteira ali, uma situação que, esse final de semana, lá no meu estado, lá na capital mesmo, né, as pessoas ficam indignadas, porque o governo brasileiro não dá uma resposta. Acabaram de invadir a nossa Petrobras lá em território boliviano e ficou por isso. Sem falar na produção de droga que contamina o nosso país, contamina a nossa juventude. Sem falar nos carros roubados. O carro que é roubado ali na região do Acre, na região ali do Mato Grosso, atravessou a fronteira, já era, já era. E aí você ainda tem que ficar ouvindo o seu Evo Morales, esse fanfarrão, dizer que vai invadir, se as forças, né? Como é que ele diz? Se as forças, as forças antidemocráticas, ele falando de democracia, é o único país que não tem democracia. Está aqui um senador, vários, senador boliviano, senador Roger Pinto, que está aqui, né, que teve que fugir lá da Bolívia. Vários cidadãos bolivianos, empresários bolivianos, eu tenho conversado muito com eles, me procuram, pedindo apoio aqui. Estão aqui, estão em São Paulo, estão aqui no Uruguai, estão nos Estados Unidos, por conta desse governo perseguidor do Evo Morales. Todos nós sabemos que o Evo é ligado a... Ele é um cocaleiro, ele é ligado ao sindicato dos cocaleiros lá na Bolívia. Ele não faz questão de negar isso. Porque a coca é... faz parte da cultura boliviana, mas a coca, tipo assim, planta lá 1 hectare, 2 hectares, que o pessoal consome, mastiga a coca. Agora, só que a coca da Bolívia são milhares de hectares. Essa coca, que hoje, eu diria que 90% dessa cocaína que é consumida aqui no nosso país, ela vem aqui da Bolívia. Então, já temos um problema com a Bolívia, já temos esse problema. Aí ele fica fazendo esses pronunciamentos no sentido de fazer uma média com o governo brasileiro. Queria aparecer para o governo brasileiro, achando que isso ajuda.
E não ajuda. Isso traz intranquilidade. Ele está achando que ainda está naquele tempo das vacas gordas. Que daqui a um dia vamos pegar mais um empréstimozinho aqui para resolver uma situação. Acabou. Quem estiver pensando, o governo que estiver pensando, que ainda poderá manter esse tipo de relação, porque eu creio que acabou. Porque as medidas que são tomadas aqui no Senado é no sentido de enxugar. Eu vejo aí a notícia que circula na mídia nacional é que o governo poderá até cortar ministérios, senador Wilder. Isso é bom, para que a gente possa, de uma vez por todas, sair dessa crise. Agora, aquela tetinha que esses governos aí, esses governos da Venezuela, da Bolívia tinham, isso aí acabou. Não adianta ele ficar fazendo esses discursos aí para tentar agradar o governo brasileiro, que isso não agrada em nada. Muito pelo contrário, prejudica e muito